わらわにとって普遍も一種の美。最近の八重堂の小説は異世界転生ものが多すぎる。パボンパボン。Vingar de Leviosa。今宵の月はなんと明るいことか。このまま何もせぬのは実に惜しい。わらわと一緒に月の下を歩かぬか。嫌とは言わせぬぞ。うん。わらわの後に繰り返すんじゃ。うん、わらわに尻尾はない。あは。で、マキエ。Bom dia, mentira. Como você é gostosa. De manhã, à tarde, à noite, você é imprescindível. Ah, que nojo. Ui. É muito lindo. Não. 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 Eu vou comer teu cu. Eita porra! O que que é isso? Agora eu tô a fim de relaxar. Como assim? Não entendi. Cachaça, c******! Toma cachaça, c******! Lamentável. Que desce. Estou na minha melhor forma. Tá fugindo, meu parceiro, né? Vem com a pessoa errada. Não vão se livrar de mim assim tão fácil. É mesmo, é? Muito fácil. Meu Deus do céu, Berg. Diretamente de Hogwarts. Vingar de Levi Rula. Eu? Um, dois, três... É um bando de fudido mentalmente. Atacar! Ai, caralho! Mario! Caralho! Caraca! Porra! Vai tomar no cu! Todos devem ser piras! Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Não sei. Atendo! Eles vão pagar! Pare de rir! Me sinto poderosa. Seccaku no chance da. Honki o dashite ore o tanoshimasete kure. Toukou mo hitotsu no sentaku da yo. Ore wa haisha ni yasashii kara ne. Você sempre fala isso. Ao que parece, vou ter que lidar com isso sozinha. A primeira coisa é que enquanto você fica bancando a gazela pulando pelo campo, você fica completamente vulnerável. Ele tem toda a razão. Eu tô com tudo, hein? É melhor chegar junto. Ai, que gato! Ah, ore hayaku. Tá de sacanagem, né? Eu quero que você morra, vá pro inferno! Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Sim! Me derruba! Eu levanto na hora. É agora ou nunca! Fudeu, se fudeu, o problema é seu! Droga! E 1 milhão de anos depois... Ui! Oi! Bararoxaika! Uau! Estou aqui!
Por enquanto tá tudo tranquilo. Derp.